ouve o que eu te digo, eu vou te contar um segredo. É muito lucrativo que o mundo tenha medo. Medo da crise, são mais uns medicamentos. Vem outra estirpe reforçar os dividendos. Medo da crise e do crime, como já vimos no filme. Medo de ti e de mim, medo dos tempos. Medo que seja tarde, medo que seja cedo. E medo de assustar-me se me apontasse o dedo. Medo da crise e de insetos, medo da multidão. Medo do chão e do teto, medo da solidão. Medo de andar de carro, medo do avião. Medo de ficar gordo, velho e sem um tostão. Medo do olho da rua e do olhar do patrão. E medo de morrer mais cedo do que a prestação. Medo de não ser homem e de não ser jovem. Medo dos que morrem e medo do não. Há quem tenha medo que o medo acabe. Há quem tenha medo que o medo acabe. Medo. Medo de Deus, medo da polícia. Medo de não ir para o céu e medo da justiça. Medo do escuro, do novo e do desconhecido. Medo do caos e do povo e de ficar perdido. Sozinho, sem guito e bem longe do ninho. Medo do vinho, do grito e medo do vizinho. Medo do fumo, do fogo, da água, do mar. Medo do fundo do poço, do louco e do ar. Medo do medo, medo do medicamento. Medo do raio, do trovão e do tormento. Medo pelos meus, medo de acidentes. Medo de judeus, negros, árabes, chineses. Medo do eu bem te disse, medo de dizer tu disse. Medo da verdade, da cidade e do apocalipse. Medo da bancarrota e medo do abismo. Medo de abrir a boca e do terrorismo. Há quem tenha medo. Há quem tenha medo. Há quem tenha medo. Medo da doença, das agulhas e dos hospitais. Medo de abusar, de ser chato e de pedir demais. De não sermos normais, de sermos poucos. Medo dos roubos dos outros e de sermos loucos. Medo da rotina e da responsabilidade. Medo de ficar patinha, medo da idade. Com isto compro mais cremes e ponho um alarme. Com isso passo mais cheques se adormeço tarde. Se não tomar a pastilha, se não ligar à família. Se não tiver um gorila à porta de vigília. Compro uma arma, agarra mal, eu fecho o condomínio. Olho para cima do ombro, defendo o meu domínio. Protejo a propriedade, que é privada e invade. Uma vontade de quadrada à volta da realidade. Do país e da cidade, o meu corpo e identidade. Da casa e da sociedade, família e cara metade. Eu tenho tanto medo. Nós temos tanto medo. Eu tenho tanto medo. O medo paga a farmácia, aceita a vigilância. O medo paga a máfia pela segurança. O medo teme de tudo, por isso paga o seguro. Por isso constrói um muro e mantém a distância. O medo paga a farmácia, aceita a vigilância. O medo paga a máfia pela segurança. O medo teme de tudo, por isso paga o seguro. Por isso constrói um muro e mantém a distância. Há quem tenha medo. O medo paga a farmácia, aceita a vigilância. O medo paga a máfia pela segurança. O medo teme de tudo, por isso paga o seguro. Por isso constrói um muro e mantém a distância. O medo paga a farmácia, aceita a vigilância. O medo paga a máfia pela segurança. O medo teme de tudo, por isso paga o seguro. Por isso constrói um muro e mantém a distância. Eles têm medo de que não tenhamos medo.